amamos, vai ficar do jeito que a gente gosta de receber as pessoas que a gente mais ama. Eu, Fábio, te recebo, Natália, por minha esposa. Eu, Natália, te recebo, Fábio, por meu esposo. Te prometo ser fiel. Amar-te e respeitar-te. Na alegria e na tristeza. Na saúde e na doença. Por todos os dias da nossa vida. Todos os dias da nossa vida. Yeah,